Baby, my heart could still pull us hard at 23. Maybe just a touch of. Lindsay Telly Mensagem. Lindsay Telly Mensagem. Prepare seu coração. Em 5 segundos, a emoção vai invadir este lugar. 5, 4, 3, 2, 1. Abra o seu coração, viva este momento. Olá, olá, olá. Boa noite a todos vocês. Nós somos da Lindsay Mensagem ao Vivo e eu quero saber aonde que tá a Andréia. Ô, Andréia. Menina, apareça aqui, Andréia. Opa, não é você, não. Andréia, cadê você, Andréia? Tá vindo ela? Isso aí, Baiana. Você que é Andréia? Cadê as palmas pra Andréia bem forte aí, pessoal? Aí. Parabéns a você por esse dia tão especial pro seu aniversário. Imagina que você tá um pouquinho assustado hoje, André. Tava esperando essa surpresa aí. Mas André, feliz aniversário a você primeiramente, antes de tudo. Eu me chamo Fábio, do meu lado, meu colega de trabalho, o Rogerson. Juntos a gente forma a Lindsay Mensagem ao Vivo. E a gente tá aqui, André, pra desse rapaz apaixonado aí, decidiu demonstrar essa mensagem como uma pequena prova de amor, de carinho, para que você saiba o quanto que você é especial e importante na vida dela. E hoje, André, através dessa discreta maneira de demonstrar o carinho sem chamar muita atenção, né, Baiana? Peço que você abra o coração por um momento, que eu tenho dois recadinhos para você. O primeiro recadinho, André, escolhido com muito carinho pelo Aguinaldo. Recadinho diz assim, ó. Especial em nosso calendário, André. Pois finalmente chegou o seu dia. E hoje é o momento de ser feliz. É o momento de se alegrar e desejar coisas boas. Afinal, não são todos os dias que temos um motivo bom para ser comemorado. Feliz aniversário para você, meu amor. Eu espero que seja feliz com essa data. Olha, tirando proveito de cada momento. Que seu aniversário seja um marco de realizações em sua vida, na nossa família. Um momento especial para muitos que com certeza admiram e torcem muito por você.
Você está no auge da maturidade, da experiência, e tem que se orgulhar muito por isso. Ainda quero agradecer por você fazer parte da minha vida, por ser atenciosa comigo nos momentos que eu busquei a sua ajuda e sempre pude contar com você. Eu amo você demais. E pediria a Deus que conserve bons dias em seu viver e que possamos continuar nos entendendo muito bem o nosso relacionamento. Amor, receba hoje essa mensagem como prova do meu amor, carinho e muita gratidão a Deus pela sua vida. Com carinho, André, em nome do Aguinaldo, parabéns, feliz aniversário. E pessoal, ajuda aí, as palmas para André aí, pessoal. Aí, mas não acabou não, André. Aguenta aí, menina. Mais um recadinho, rapaz, tá apaixonado aí, ó. Esse recadinho diz assim, ó. So she didn't start and thought of you. I sang a lullaby by the water side. I knew if you were here, I'd sing to you. Aqui estou hoje para trazer em forma de mensagem ao vivo o grande carinho e consideração que sinto por você, André. Aproveito também essas palavras para levar o meu abraço nesse dia especial na sua vida, quando Deus lhe sorri com mais um ano de existência. Meus parabéns a você, amor, minha eterna companheira. Que essa data iluminada se repita ainda por muitas vezes, sempre com saúde e realizações especiais. Obrigado. E meus parabéns pelo seu dia de aniversário e também por ser essa mulher linda e maravilhosa que você é. Com carinho, André. Feliz aniversário e nunca, jamais se esqueça que eu te amo demais. E claro, mais palmas aí pra André. Aí, Andréia, tá dado o recadinho do apaixonado aí, Aguinaldo. Espero que você tenha gostado dessa demonstração de carinho. Ô, Aguinaldo, vem cá um pouquinho, rapaz. Chega aí. Você tá achando que você vai safar aí, André? Tá pensando que... Você fala bem assim, como é que você conquistou a moça ali? Foi falando, rapaz. Aguinaldo, tá gravando, rapaz. Murcha a barriga, estufa o peito e capricha do coração aí. Amor, não tenho nem palavras pra te agradecer, entendeu? Tudo que você tem feito aí no nosso convívio aí. Fico muito feliz, eu te amo, te amo, te amo, te amo, meu amor. Você é demais. Ô, Aguinaldo, viu? Aproveita e dá um beijinho na moça, vai lá. Calma aí, Guilherme. É só um beijinho, rapaz. Alguém aí quer aproveitar a oportunidade e dar uma palavrinha para nossa homenageada, hein, pessoal? Tá todo mundo escondidinho ali. Todo mundo tímido? Tem problema, não? Vem cá, André. Ela fala ou não fala, pessoal? Vem cá, André. Chega aí, sem vergonha, não. Ô, André. Ô, André. Eu tenho uma lembrança da mensagem mesmo, você pode pegar aqui, por favor? Uma lembrança da mensagem, pode pegar aqui comigo? Quando ela vir, vir, darei as palmas aí pra ela, pessoal. E... Tudo bem, André? Então, eu tenho uma lembrança da mensagem pra você lembrar com carinho desse momento que esse rapaz apaixonado preparou pra você. Agora só, um agradecimento rapidinho. Tô pra compensar mais um beijinho no mozão lá, tá bom? E se mais palmas aí, né, pessoal? Isso aí. Isso aí. E pra aproveitar que vocês já estão batendo palmas, vamos cantar os parabéns aí que ela merece, viu?
fazendo aniversário e todos querem muito te abraçar. Que seja mais um dia lindo e um anjo venha te iluminar. A primavera hoje em sua vida colheu no céu daqui mais um. Novamente, parabéns, viu? Sucesso, felicidades aí. Para nós aqui da Lise Mensagem ao Vivo, é um prazer enorme fazer parte desse momento especial aí para você. Sucesso, viu? Pessoal, agora a gente vai ficando por aqui, ó. Obrigadão, atenção de todos. Uma ótima noite, um bom trabalho. E para terminar com chave de ouro, para ficar bem bonito, mais palmas aí para a menina que ela merece. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Come over and start up a conversation with just me. And trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox. And then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love is for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. My heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, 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 oh.